Você já se imaginou ver o Skyview dos satélites GNSS em realidade aumentada, velho? Então olha só, aqui eu estou com meu smartphone com o GPS ligado e agora eu vou em AR. Estou apontando a câmera aqui do meu celular para baixo e agora para o horizonte. Rapaz, que show de bola, cara! Cada pontinho desses é um satélite das constelações GPS, GLONASS, Beidou e Galileu. E que massa tem as grades dos ângulos de elevação e azimutes. E olha ali, a linha do norte. Que coisa mais louca, meu irmão. Vamos girar mais um pouquinho e olha aqui para cima. E olha lá, o zenit, caramba! Para lá é o sul e para o outro lado é o norte. Muito top, né? Massa demais, viu? Fiquei doido aqui com esse aplicativo, vale muito a pena. Então, galera, se você ainda não me segue, aproveita agora para me seguir e aprender mais sobre esse aplicativo e outras geotecnologias muito legais, beleza?